Boa tarde a todos. Hoje, dia 31 de janeiro de 2021. Eu tava mostrando um vídeo, né? Como limpar o motor do carro sem usar água, né? Só usando flanelinha, assim, com um pouquinho desses óleos. WD-40, esse K80, né? Nós usamos assim, só molha um pouquinho o paninho assim, joga um pouquinho com óleo e vai passando aqui, ó. Então, aqui está, ó. Aqui é a parte que eu já estou limpando o motor, né? Tava com muita poeira que eu peguei um fora da estrada. E aqui a parte que ainda está suja, ó. Pode ver aqui, ó. Então, como eu tava falando, né? Então aqui vamos ver a parte aqui que já tô limpando o motor, né? Usando com escovinha. Como sempre, a escovinha amarrada, igual eu falei, ó. Presa em alguma parte assim do carro, né? Que se a escovinha cair, tá protegida. Uma outra escovinha aqui. Uma panelinha aqui. Aqui tá uma outra escovinha. Só fui passando, né? Fui tirando, ó, pra ver que já está aqui, ó. Tudo limpinho, ó. Tudo bem limpinho, né? Podem verificar tudo aqui que tá limpo. Esse lado aqui, ó, ainda tá sujo, olha aí, ó. E tudo sujo, né? Então aqui eu vou só passar panelinha e uma escovinha. Não precisa nada de água, não precisa nada disso. Aqui, ó. Já passou a escovinha, ó. Tá ali, ó. Passou a escovinha, né, ó. Ó, então nada de jogar água aqui, ó, nessas partes do carro, né? Que sempre vai cair alguma parte elétrica assim, ó, alguns cabos desse aqui, que apesar de ser bem, né, ser bem protegida, bem isolada, mas não podemos vacilar. Então podemos usar somente aqui, ó, paninho e escova, olha aí, ó, né? Aqui também essas partes todinhas que eu já passei, ó, paninho e escova. E um detalhe, né? Nesse carro aqui, ó, Suzuki Gran Vitara. Aqui é a parte do motor, né? O kart aqui do motor. Então ela tem esse detalhe aqui, ó. Ela é tampada aqui, ó. E é só um encaixe. Se fizer, ó, essa parte aqui protege, né? A gente pensa que isso aqui é parafusado, não é. É só puxar, tira a tampa do óleo, né, aqui. Aí puxou, ela sai, ela é de encaixe, ó. Essa parte aqui assim, ó. Tudo são encaixadas aqui, ó. Né? Então, isso aqui é um detalhe importante. Que ela está tampada, a gente não consegue visualizar, né? Mas a poeira entra aqui por baixo aqui, penetra. E aí, quando quiser limpar, só com um jeitinho, puxou, ela sai, dá uma limpada nela também. E limpa essa parte aqui do motor. Como já estou limpando aqui. Estou passando aqui, ó. Também de paninho aqui, ó. Olha lá, ó. Como é que tem aqui poeira, ó. Olha aqui, ó. Aqui está com poeira, né? Ó. Poeira aqui, eu vou passar aqui agora, ó. Né, ó. Só a flanelinha, ó. Pronto, fica tudo brilhando. Novinho aqui, ó. Peguei água com o carro andou estrada de chão e tal. Então, a poeira veio pra cá e ficou tudo empoeirado aqui, ó. Nada de jogar água aqui, ó. Simplesmente paninho, ó. Aí, ó. E vamos limpando devagarzinho, tá bom? Então não é necessário jogar água, somente escovinha, paninho, flanelinha e tal, tudo limpo.